Nesse vídeo eu vou te ensinar como você vai fazer para contabilizar o tempo que as pessoas assistem o TikTok e você recebe a sua recompensa. Então fica até o final desse vídeo que eu vou te ensinar passo a passo. Fala, aí, pessoal, beleza? Tudo aqui, É o Paulo, galera, e bom. Nesse vídeo eu vou estar ensinar para vocês um novo método, né? Esse é um novo estilo de vídeo que eu não trago normalmente aqui no canal, que é esse estilo aqui. Ensinando a resolver esse problema específico, que é o problema de não contabilizar. Eu ensino aqui no canal como burlar e tudo mais, mas tá tendo um problema sério e que nem nem o erro de internet, né? O famoso erro de internet que nós conhecemos, que é o, o problema de não tá contabilizando o tempo que você assiste. Por exemplo, você criou a sua conta, conformatou seu celular, tá tudo certo, usou o código, aí você assiste o tempo de vídeo e não contabiliza. Isso tá acontecendo até mesmo com quem já tá burlando e até com mesmo quem não tá burlando e hoje eu vou te ensinar aí como você vai controlar isso lembrando que isso vai depender da pessoa que usou o código. Você não vai poder fazer tanta coisa, mas tem uma coisa que você pode fazer que eu vou ensinar pra vocês. E lembrando, se você for, no caso eu, que convida várias pessoas, igual tem 177 convites, não tem como controlar isso, porque eu não tenho contato com cada pessoa que usa meu código. Mas no seu caso, se é seu irmão, seu amigo, é só você falar para ele fazer os seguintes passos que eu vou te ensinar aqui agora. Que eu tenho certeza que após ele fazer isso tudo, já vai estar tá contabilizando o tempo aí, você não vai estar tá perdendo seus 200 reais, né? Que é um código que. que você vai estar tá perdendo. Então eu vou ensinar aqui para vocês logo passo a passo para não estar tá enrolando muito. Aqui, ó. Primeiramente, para você que tá começando é que tá usando o código, né? Você que tá querendo receber o dinheiro, você que é o dono da conta. Você que tá assistindo esse vídeo, no caso. Você vai ter que vir aqui direto na sua conta e tá limpando duas coisas aqui logo de início. Você vai estar tá clicando aqui, vai estar tá clicando em segurança e Cadê? Aqui ó, seus dispositivos e vai estar tá esperando carregar isso aqui. Isso aqui você vai estar tá vendo se não tem outro dispositivo conectado na sua conta. Então, no meu caso aqui, só tem o meu celular que é um Redmi, aí que tá o um nome de usuário dele. Mas no caso, o meu é o Xiaomi Note 9 e é esse aqui. Se o seu caso tiver com outro celular, você apaga o outro celular e deixa apenas o que você está usando, o principal no caso, né? Como eu gosto de dizer. Depois que você fizer isso, é só você estar tá voltando aqui depois que lá tiver só apenas um celular que é o celular que você está usando. E depois você vai vir aqui, ó. Cadê? esse aqui é o básico, né? Que todo mundo conhece. Onde está aqui? Ó. Limpar espaço. Você vai limpar o download. Limpar o download. Depois vem aqui e limpa o cachê. limpou os dois, pronto. Você praticamente já fez o máximo que você consegue fazer para tá contabilizando o seu o seu tempo, né? Que isso no caso não depende muito de você, depende do problema do aplicativo da pessoa que você que usou o seu código no caso, né? Galera, aqui logo você já vai vir aqui, ó, Vê para tela inicial, você já vai estar tá pedindo pro seu amigo fazer o seguinte passo a passo. Eu vou estar tá explicando como se fosse para você, mas aí você explica para ele como se fosse para ele para não estar tá falando em terceira pessoa aqui. E também tá sendo um doido mais do que já tô aparecendo. Então, aqui você vai vir aqui, vai pedir para ele repetir o processo que você fez, tá? Que é o processo de aqui em configurações, eu vou tá repetindo aqui só para você estar tá entendendo. Vem aqui em segurança, vem aqui em engenharia, cadê seus dispositivos e vai estar tá trocando lá, deixando apenas o telefone dele. Ele também vai estar tá limpando o cachê e. que vai estar tá limpando o cachê e o downloads. Ele vai estar tá vindo aqui nas configurações dele, quer ver? Informações, ele vai estar tá vindo aqui e vai estar tá indo aqui em limpar dados e limpar cachê aqui. Depois que ele limpou o cachê aqui, pronto, você viu lá que limpou mais 80 MBs. E aqui o próximo é limpar dados. Você não vai querer limpar os dados. Então é só você vir aqui e desinstalar O seu TikTok, porque você vai estar fazendo outro, Outra instalação do seu TikTok Mas entrando na mesma conta Então você vai apenas rebaixar o seu TikTok Mas não é rebaixar pela Google Play Você vai estar vindo aqui na sua, No seu Google né, e pesquisando Down. esse Uptodown, Ele é um, um mim, na minha opinião, é um ótimo aplicativo Você vai estar já clicando ali em TikTok E já vai estar baixando essa versão Do TikTok, que é a versão mais recente Você clica em baixar, aí vai aparecer Essa outra tela, você clica aqui em download e já vai estar Instalando, depois que você, ele no caso, o seu amigo, né? Que tem quem tá querendo, depois que ele instalar, é só ele tá fazendo o seguinte passo a passo: ele vai estar tá baixando, é só ele cair em download. Ele, quando ele estiver baixando pela primeira vez, ele vai pedir pra ele tá ativando alguma, alguma configuração lá no celular dele que é de receber aplicativos ele vai estar tá confirmando lá tudo certinho depois ele vai estar tá abrindo o TikTok depois que ele instalar vai estar tá aparecendo aquela tela lá onde você escolhe tudo aquela tela inicial e antes de você entrar na sua conta você vai fazer o seguinte você vai assistir alguns segundinhos de vídeo sem estar tá conectado mas Vai, é, só você tá descendo aqui, ó. Você tá descendo aqui até essa moedinha se esconder. Depois que você fizer isso, eu sempre falo isso porque, porque é uma ótima dica, tá bom? Depois que essa moedinha se esconder e tiver tudo baixo, aqui você assistir uns dois minutinhos de vídeo, é nem, nem dois. Uns, 10 mil... Não, uns, uns 30 segundinhos ela já vai se esconder você vai descer aqui três vídeos ela já esconde depois que você fizer isso você clica aqui em perfil e vai estar entrando com a sua conta já existente lembrando a mesma conta que você estava conectado a mesma conta que você usou o código então você vai botar desinstalando baixou Entrou com a mesma? Assistiu uns segundinhos de vídeo. Até a moeda se esconder vim aqui e entrou na sua conta de novo. Depois que você entrar na sua conta, você já vai estar tá vindo aqui para taleciar, você já vai ver que a sua moeda vai ter voltado, voltado a girar. E depois que você fizer isso, você vai ter que. É o passo a passo mais. Não é que é mais difícil, mas é que foi o que eu mais percebi que funcionou. Então, depois que vocês abrirem aqui, vocês vão estar tá fazendo o seguinte: vocês vão estar tá assistindo. 40 minutos de vídeo para estar tá completando a missão. No meu caso aqui o celular é essa conta já é velha, mas se você é novo aí, se o seu amigo aí usou o código agora, ele vai ter uma missão que é uma missão de assistir. Se eu não me engano, são 10 minutos, depois 15 minutos, depois 20 minutos, depois 40 minutos. Ele ganha dinheiro fazendo essas missões também, então é bom para ele bom para você. E depois que ele assistir esses 40 minutos, já vai estar tá contabilizando. E depois dos próximos dias é só ele assistir o tempo normal. A moedinha dele vai estar tá girando, ele vai estar tá ganhando os rubis dele, já vai estar tá ganhando Dinheiro vai estar tá podendo estar sacando na hora que ele quiser e você também já vai estar tá ganhando aí, contabilizando o seu tempo, igual tá acontecendo aqui. Ó, contabilizou aqui um dia, dois dias, tudo mais. Eu, no meu caso aqui eu não tenho muito controle, né? Porque as pessoas que usam meu código são vocês, no caso, que me ajudam, e eu agradeço de coração aí para vocês. Lembrando, se você quiser usar meu código, ele vai estar tá aqui na descrição. E é isso, rapaziada. É bem, é bem simples esse método, não tem muito o que falar. Então, rapaziada. É esse o vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Aqui no canal tem vídeo novo, dia sim, dia não. E é isso, fiquem com Deus e até depois de amanhã.